cerveja que combina com o seu verão, por ela ser fácil de ser bebida também, leve e refrescante, e a espuma dela é um pouco seca, ela se dissipa rapidamente. Ela é um pouco mais encorpada comparada com as cervejas comerciais, leve amargor. Essa é uma das minhas preferidas, muito boa, vale a pena a degustação. Se você já degustou a Devassa Lager, comente nos comentários. Lembrando sempre que nosso canal vai ao ar toda quarta-feira, a partir das 10 horas da noite. Dê um like aí no vídeo e também se inscreva se quem ainda não se inscreveu. No mês que vem nós vamos falar sobre cervejas argentinas. Muito obrigado e um salute!